começar a live tentando profitar, velho. Do jeito que vocês gostam. Vamos ver se vai dar bom, né? Vamos torcer, velho. Vamos torcer. Ó, eu tô aqui com 1.566 dólares. Não pretendo gastar todo o saldo. Porém, eu tô querendo buscar alguma skinzinha bem nice hoje. Alguma skinzinha interessante. O chat vai me ajudar, obviamente, né? O chat vai me ajudar, obviamente. Na hora que você for depositar no csgo.net, você usa o cupom SORTE, tá? Pra você ganhar os 40% de bônus. Além disso, guys, usando o cupom SORTE no csgo.net, você concorre nesse mês de dezembro ao sorteio de 7 facas Gama Dopplers, tá? 7 facas Gama Dopplers e 7 luvas verdes. Ah, basta depositar no CSGO.net e encher o formulário que o link tá aí pra vocês. Ai, chat, eu vou confiar em vocês, velho. O que, que vocês acham que ia dar um grau no inventário de Saulinho? M9 é interessante, né, velho? Eu tô querendo uma M9 da hora. Uma M9 bonita, aquela M9 pou, tá ligado? Vamos naquela estratégia, guys. Primeiro eu vou fazer 10 vezes com 1%. Só pra tirar a zica, tá ligado? 2, 3... Vamos, porra! Vamos, caralho! Que é isso? Aqui acabou! Aqui acabou, porra! Ah, ela não tá disponível. Não tem importância. Não tem importância. Mano, que isso? Que isso? Gastamos no total aqui, ó, 24, 36 dólares, irmão. No total gastamos 36 dólares e pegamos uma M9 Doppler de quase 800 dólares. Isso é cupom SORTE. SORTE, 40% de bônus. Cupom SORTE. CSGO.net, o melhor que temos. Mano, eu vou pegar essa talão e que se foda. Hoje eu não tô pra perder dinheiro, não. Ah, tentar melhorar. Tentar melhorar o caralho, porra. Vou pegar a talão, tá ótima. A gente fez 12 dólares virar uma skin de 4.441. 12 dólares em reais. A gente fez 63 reais virar 4.441. Meu, vamos ver o float dela. 0.009. Ai, pai, para. 0.009. Ai. CSGO.net. Qual o cupom? Cupom SORTE, irmão! Cupom SORTE! Cupom SORTE, S-O-R-T-E, SORTE! Pelo amor de Deus! Cupom SORTE! Qual o cupom SORTE? Cupom SORTE, olha que faca maravilhosa, meu pai amado! Hoje eu só vou jogar com ela. Loot 0.009. 0.00. Essa faca tá, tipo, impecável. Não tem nada de errado nela, irmão. Simplesmente uma faca impecável.